Olá, galerinha, tudo bem com vocês? Comigo está tudo bom. E hoje eu vou fazer um vídeo mostrando essa slime. Gente, desculpa que eu não tava gravando um vídeo pra vocês. Desculpa muito. Gente, olha. Slime é de 180 gramas, então é muito boa. Doutora, ela precisa saber exatamente onde o senhor está. A cor é muito bonita. Ah, tá. Eu sei onde é que é. Eu passei por faço a roda. Me espera, não faz absolutamente nada quando eu chegar. Gente, eu vou fazer um bolo pra tentar fazer uma bolha com essa slime. O que tem, maluquinha? Você atirou na frente do carro do meu pai de novo? Gente, olha, que legal, gente. E agora? Olha